Let me take care of this. Mogi Gamer, Bruno Prouli, Vinícius Samba, Resident Evil 1, 2, 3. Fala galera, estamos de volta com o nosso mais um episódio do nosso detonado de Resident Evil 3 Nemesis. Bora aqui continuar. Jill! What's wrong? They're coming. They must have sniffed us out. They know we're here. Any... Hey, calm down. Any objections to my playing hero this time? What are you doing? Carlos! Então, o Carlos tá querendo a sua de herói lá. Eat this! With... Charmar os zumbis na barra. Vamos sair pra ver como que fica a situação do Carlos, né? Carlos! No! Relax. I'm not dead yet. Are you okay? I'm fine. That hero stuff is harder than it looks. Okay. I'm gonna scrounge up some equipment. No. There might not be any at our destination. Beleza. O cara vai atrás de ferramentas. Ele acha que matar zumbis é fácil. É foda, é. Bom, galera, nessa parte aqui, não poderei pegar esse spray por falta de espaço. Vou pegar aqui, isso aqui eu não tô afim de ir lá no baú e voltar aqui. Vai tomar meu tempo demais. Mas beleza, galera. Vamos ativar aqui o... Um recipiente que mantém a temperatura do diesel. Operar o painel de controle? Sim. Bom, aqui você tem que fazer certas combinações para conseguir aqui, né? Bom, vamos lá. Aê. Ah, é, velho. Tá. É fácil. Galão de diesel. Isso aí. Bom, não poderei pegar esse spray, mas olha o que acontece. Não poderei mesmo, porque o lugar fica em chamas, não vou poder voltar aqui depois. Então o spray já era. Vazar agora. Vazar, vazar, vazar. Uma fonte sede muito legal aí. E a gente escapa dessa, mas sem volta, galera. Foi totalmente destruído esse lugar. Bom, o que vamos fazer agora? Meu lugar sai correndo aqui. Porque temos que largar algumas coisas no baú, galera. Então sem espaço mesmo. Não! Olha o Carlos aí. Cara que... Velho, por que eu vim por aqui?
se ferrar. Vai, que usa a moeda da porta. Tá tenso aqui. Ah, só tô fazendo droga nesse vídeo. Putz. Era pra me ter ido só no baú, velho. Se eu tivesse uma 12, resolveria aqui. Começar a andar com a 12. Tu não morreu, filho da mãe. Ah, que desgraça, velho. Que dizer assim. Que dizer que tá uma desgraça esse vídeo, velho. Tentar fazer as coisas rápido aqui, porque só tô no bando aqui, velho. Que isso? Vou largar uns itens aqui. Mas antes, vou dar uma organizada nisso aqui. Isqueiro, chave de fenda, esse cartão, lockpick, as vidas, vou ficar só com uma dessas. E pegar a 12 também. Aê! Agora sim, vamos voltar lá. Onde os zumbis abriram aquela porta lá. Pra tá podendo pegar um item. Espero que eles estejam todos juntos pra eu poder dar um tiro de doce neles. Sabia que os dois iam estar juntos. Vai tomar um tiro de doce bonitamente. Filho da mãe! Ah, fera. Só pra encher o saco, esses filhos da mãe. Bom. Estátua de Michael Wallen, perfeito do Heiko. Tem um interruptor. Deseja acionar? Mas é claro, tem algo em sua mão. Então aqui pegamos o livro de bronze. Agora vamos vazar aqui. E para aquele lugar lá perto do restaurante. Vamos lá. Eu não sei, acho que eu não vou conseguir fazer muita coisa nesse vídeo, galera. Então, espero que compreendam. Bora por aqui. Não, não é por aqui, filho. Quase que eu erro a porta aí. Nossa, que eu tô fazendo? Que eu tô fazendo, filho? Erva! Isso aí é erva aqui? Bom, põe o livro aqui. Pra poder pegar aqui o... Qual que é o nome dessa droga? O futuro está em nossa mão. É o compasso de bronze. Se você quiser pegar um livro, mas não serve pra mais nada. Então, segue em frente. Caso a gente não botasse o livro, ia vir tipo uma cachoeira elétrica que não nos deixaria passar ali, né? Botando o livro, essa cachoeira não é ativada. Pelas estátuas que estão ali. Vamos voltar lá à estátua onde pegamos o livro de bronze. Corvos, eu odeio você. Sai daqui! Nossa, quase conseguiu.
Que caralho. Eu odeio esses coros, velho. Vamos aqui da estátua agora. Largar o passo. Não sei nem se o nome tá certo. Pegar a bateria aqui. Isso. Bom. Agora vamos lá botar essa bateria num pequeno elevador. Vai estar seguindo em frente. E dá a bola pra esses corpos. Eu nem tento matar eles também. Aí. Agora vamos por aqui, sim. E já pega 12 pra matar os perdidos aqui no mundo. Que não matamos anteriormente. Bom, esses bichos se chamam... Ai, eu desviei! Devorador de cérebros? Sai daqui. Traduzidamente o nome deles é esse. Não sei se são os Hunter também. Mas sei lá, cara. Traduzido é isso, devorador de cérebro. Põe a bateria aqui. E desçam. Ó, aqui tu verá um monte de zumbi. Deixa eu carregar minha tosse. Sai daqui, filho. Isso. Sai. Dá pra explodir eles, mas como tinha muito zumbi no caminho, não podia atirar ali. Bom, galera, o vídeo já se estendeu aqui demais. E eu vou encerrar esse vídeo, galera. Espero que tenham gostado. E no próximo vídeo vamos abrir aqui as portas, pegar a granada launcher aí, né? E o fusível que eu lembro. Mas é isso aí, galera. Eu vou encerrar esse vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, dê um joinha e se inscreva no meu canal. Até o próximo vídeo, galera. Vamos também no Bruno Broly com Resident Evil 2 e o Moji Gamer com Resident Evil 1. Projeto aí da World Games que tá muito bom. É, galera. Até a próxima e falou!